noite, minha gente, boa noite. Hoje estamos com a fogueirinha aqui de novo. Foguinho bom, né? Que maravilha, pessoal. Vou assar só um milhinho. Não fiz comida de milho não, né? Só fiz a fogueirinha e vou assar um milhinho aqui pra gente. Ali tá a Letícia sentada. Laura, Gael e Thiago. Letícia aqui, minha gente. Quentinha, gente, tá quentinho. O frio que tá aqui, né? Ó, que maravilha de fogueira. Daqui a pouco a gente vai começar a assar um milhinho, né? Só quando esse fogo baixar mais. Isso aí, minha gente. Deus abençoe cada um de vocês. Lá vem Laura, dançando. Aqui tá muito frio, minha gente. Tá nublado. Está frio ainda, viu? Eduarda lá também. Aqui, minha gente, os dois descascando milho. Dança, vó, dança, dança. É, depois. Agora não, tá? Dança. Gael. Vai. Laura. Laurinha. Dança, vovó, dança. Vai, Laurinha. Vai, Gael. Acabou. Uhul! Vai, Laurinha, vai, Laurinha! Uhul! Hoje esse ano. Vai, vai! Vai, Rico! Uhul! Vai, Laurinha! Vai, Laurinha, vai, Laurinha!
dançar não, minha gente. Gael não quer não. Tá lá dentro. Muita ordem, preste atenção. Assumo o comando. Soltando umas bombinhas. Vai também bater palma, vai! Vai! Uhul! Vai, Laura! Vai! Caiu o chapéu! Vai, Laurinha! Vai, Laurinha! Vai! Vai atrás aqui, pra frente, vai! Vai! Assim agora, aqui, viu lá, vai! O pezinho, vai! Assim agora, Assim agora, aqui, Olha, aqui, mão pra trás, vai! Vai! Assim, vai! Isso, vai! Pra trás, vai! Vem, assim! Vai! Filmando. Vai, isso, vai. Dança, dança. Vai, Gael. Abraça ela pra dançar. Isso, vai, dança. Dança. Isso, Laurinha, vai. Pra cá, ó. Aqui, ó. Aqui, vovó. Na luzinha, Gael, lá, ó. Vai, lá, ó. Vai, dança, dança mais.